Fala pessoal, e aí, beleza, mano? Como é que vocês estão, cara? Pera aí, deixa eu sair daqui do meio desse pessoal aqui, né, mano? Olha o tanto de saco. Galera, se você não tá entendendo o que tá acontecendo aqui, mano, isso aqui é da live do Reinaldo, mano. Isso aqui é do Reinaldo, velho. Simplesmente a live dele, cara. Mano, tem muita gente aqui, velho. E tu é doido, é, mano? Olha o tanto de gente que chega aqui. Mano, hoje eu tô aqui pra tá jogando, mano. De saco suco. É, sou experiente, moleque. Tu veio no jogo agora. Ah, sei lá. É, mano, o que é isso aqui, mano? É o Compete Rex. Mano, hoje eu tô aqui pra tá mostrando, mano, a remodelagem do saco, mano. Que eu não tinha possibilidade, né? Porque eu não tinha. Mas corte pra todo lado, é verdade, né? E deixa eu tomar uma água aqui. Tomar água. Deixa eu avisar que eu tô gravando aqui. Tô gravando, hein, mano. Bom, deixa eu tomar água aqui. Mano, e de primeira, velho, o saco tá muito bonito, cara. Só pela remodelagem, eu já vou dar 4 pontos pra eles, mano. Vamos ver se ele supera o... Como é que diz? Peraí, que ele disse? Salve, rapaziada. É o vídeo do Fire Rex, mano. Cara, é engraçado que o pessoal ainda lembra de mim, né, velho? Da hora isso aí, mano. Salvezão pra todo mundo aqui. Salve pro Dragonzinho, salve pro Compete Rex. Salve pro Guidui, Berserk, Reinaldo aí. Pro Reinaldo, salvezão, mano. Valeu aí, cara, por ter me chamado por mim aí. Ajudou bastante. Salve pro Robin, Leandro 12. Salve pro Guidu aí de novo. Guidu 22, acho que fala, né? Eu não vou ficar lendo o que eles estão falando aqui, não. Bom, vamos lá pras animações. Primeiramente, animação de correr, cara. Eu achei bem... Ih, caramba, pensei que ele ia me dar uma mordida, velho. A animação de correr tá muito boa, mano. Gostei bastante, ó. A animação de andar também tá top. Muito boa. Vamos ver quais são os rugidos dele aqui, mano. Pô, abriu uma boca monstra e não sai rugido nenhum. É, eu acho que só tem esse daqui mesmo. E o faro? Tem animação de faro, galera. Deixa eu ver. 40 minutos pra crescer até adulto. Caraca, 13 de dano. Salve, galera. Eu tô... Salve aí, mano. Pessoal, todo mundo... Cara, eu espero mesmo que eles venham ver esse vídeo depois, hein, mano. Ó o Reinaldo aqui, velho. Vocês estão ouvindo essa voz aí no fundo, mano? Esse é o Reinaldo, velho. Eu não tô entendendo como é que afunda, mano. Porque eu nunca joguei de saco, né, mano? Aí eu não sei como é que afunda, mano. Ó o drift. Quer ser comido de novo? Lá ele. Pô, mano, muito da hora aqui o saco, mano. Só achei que não teve muita animação. Com animação de faro. Com animação de nadar, né, mano. Tá muito da hora, tá um pouquinho parecido com a antiga, né, mano. Mas enfim, fazer o que, né, é o jogo. Mergulha, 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 mergulha. Vamos ver aqui o fundo, mano. Que eu nunca tive a possibilidade de ver, mano. Muito bacana, mano. Galera, pra quem não sabe, vai chegar a remodelagem do parque, mano. Do parque, você falou que essa hora vai ser remodelagem. Vai ser remodelado, vai ser remodelado. Quem tá ali, mano? É o Compete Rex e tal. Vamos pra onde, mano? Eu sou filho do Reinaldo aqui, né? Eu tô com fome, quero comer, mano. Ih, mano, tem um deninho aqui. Eu vou tentar caçar ele, mano. Vou tentar caçar ele. Mata ele, mata. Não, ai, ai, cara. Que isso, mano? Eu já ia morrendo logo de primeira, velho. Pra que essa agressividade? Eu tô com fome, eu quero comida. Quero comer. Bom, mano, a animação de deitar também tá daorinha, mano. Olha só, tô procurando. Caraca, o Reinaldo tá lá na C6, galera. Vou já pra lá, mano, calma aí. Eu só tô com fome. Deixa eu recuperar a vida aqui que eu vou ali tentar comer alguma coisa. Ou eu vou comer esses ovos aqui, né? Lá é ele. O saco dentro da... em cima da terra, ele é muito ruim, mano. Mano, eu vou dar um corte e eu volto com vocês depois que eu conseguir comida. Bom, mano, cheguei aqui na C6, cara. Não demorou muito, não. Uns 2 minutinhos eu cheguei aqui. Porque como o saco é fiote, ainda tá pequeno, né, mano? Bom, cara, eu cheguei aqui. Tô com as carcaças aqui. Eu ajudo a matar o Rex. Tá legal, mano. Ajuda eles ali, tá? Que eles não são filhote. Eu não consigo nem matar um Daynon direito. Rapaz, não é que o bicho conseguiu comer a comida toda? Esse troço tá vivo? Cara, ele tá morto. Caraca, mano, olha a posição que ele ficou. Tronchão, ó.
Pô, morri não, meu irmão. O Reinaldo tá perguntando, cadê o Firehack? Será que ele morreu, mano? Eu tô vivaço aqui, mano. Cai fora, meu irmão. Cai fora, bicho. Cai fora, meu irmão. Eu não vou perder esse dinossauro aqui por nada. Vou passar umas 3 horas jogando isso aqui antes de postar o vídeo. Aproveitar bastante. Ixi! Que isso aqui? Ixi! Ah, mano, o Reinaldo vazou, mano. Eu ia aparecer aqui pra ele, TikTok. Ah, legal. Não gosto muito de futebol, não. Sou muito fã, não. Aí, garoto. Aí, mano, ó. Tatuando, ó. Muito bonito o saco. Mano, a nota máxima que eu dou pra ele, ele não me surpreendeu tanto assim, não. Mas como é a primeira vez que eu tô jogando, eu vou dar uma chancezinha aqui pra ele, mano. Eu vou botar uns 7 pontos. Eu dou 7 de 20, mano. 7 de 20. Eu falei que era 7 de 10 antes, né? Mas 7 de 20, vai, mano. Porque não é um dinossauro que eu gosto tanto, mas que eu sempre queria jogar, sempre quis jogar, né? Mas é, né? Fazer o quê? Eu dou uns 7 de 20, mano. Pode ser. E eu vou estar sobrevivendo até 100% aqui, mano. Depois mais eu volto com vocês quando eu tiver uns 30%, mais ou menos. E porque o Reinaldo também saiu, eu não sei se ele vai entrar pelo meu nick. Bom, pessoal, voltando aqui, mano. O Sarco demora muito para crescer. Eu tô com preguiça de jogar de Sarco. Mano, vamos falar real, cara. O Sarco, ele tá com 7 pontos, 7 de 20, né, mano? Eu gostei bastante dele. Eu vou deixar ele desse tamanho por enquanto, até eu comprar ele, mano. Que quando eu comprar ele, eu espero que ainda esteja com essa marca de crescimento. Que nem eu fiz com o Stegossauro, né, mano? Assisti o anúncio, deixei ele adulto já. Quando eu comprei ele, já tava adulto, né, mano? Eu não vou aceitar pedido de amizade, não, mano, porque é chato, mano. Tem gente que às vezes entra no vídeo só pra atrapalhar, mano. Vê que eu tô jogando, entra lá só pra atrapalhar. Bom, mas é isso aí, cara. Se vocês tiverem gostado, deixa o like, se inscreve, mano. Eu vou sair até porque tá de noite e tá difícil encontrar comida, mano. Ainda mais pra mim, que eu nunca joguei de saco, né, mano? Ainda mais tirar PVP com outros bichos. E eu sei que tem muito pouco dinossauro aqui. E não dá, mano. Tem pouco dinossauro, não dá pra achar nenhum bicho direito. E os dinossauros que tem normalmente é Rex e Giga, mano. E é isso aí, mano. Se tiverem gostado, deixa o like, se inscreve. O Sarco tá muito da hora. 7 de 20, né? 7/20. E não me agradou muito, não, mano. Mas pra quem gosta dele aí, ficou da hora, né? Bom, isso aí. Tiverem gostado, deixa o like, se inscreve, mano. E deixa eu deslogar aqui, mano, do servidor. Aqui mesmo, vai. Bom, é isso aí, mano. Se tiver gostado, deixa o like, se inscreve e falou, mano. Até mais e tchau.